Com o filhote, eu acho bonitinho do filhote.
que Sim, o tio da menininha, da mãezinha, ele e da mãe? Tá. Papai falando, aí, Eric. Olha aí, Eric, macaquinho, vou mandar pra você ver. Ó. Nossa, me dá aí que tá pesado minha mochila. Olha a macacada na água. Eu gosto desse animal e ele me traz muita doença. Tem dois olhos. Oh, my God.